É isso! Um feliz aniversário, Cauã! E só quem gosta do Cauã aí pode fazer barulho! Tudo bem? Aham. Tá pensando que eu sou o quê? Sempre que eu quero não tá disponível. Se eu abrir minha agenda pra tu ver, eu tô com mina de azer. Eu gosto até dessa louca, mas tá brincando comigo. Ela é boa, você pensa que já deu pra você. Se liguei, deve estar ocupadinho. Tudo bem, tá com outro contatinho. Solteira que é solteira vai no chão.
por quê? Eu quero agradecer duas pessoas que são muito importantes na vida do Cauã, hein? E eles escolheram o trio Megatrem para estar aqui na festa dele de 6 anos. Eles dão muito amor e carinho para ele. Eu quero uma salva de palmas para o papai e para a mamãe do Cauã! Então atenção novinha, R7 que tá mandando, vai sentando e rebolando, vai sentando e rebolando, vai sentando e rebolando. R7 tá mandando, vai sentando e rebolando, vai sentando e rebolando, vai sentando e rebolando. R7 tá mandando devagar, devagar, devagarinho, vem devagar, devagar, devagarinho. Coloca a mão no joelhinho. Agora rebolando, vai sentando e rebolando, vai sentando e rebolando. R7 tá mandando, vai sentando e rebolando, vai sentando e rebolando, vai sentando e rebolando. R7 tá mandando devagar, devagar, devagarinho, vem devagar.